Pega mais. Eu não gosto de estar aqui. Me testo. Eu não gosto de ter esse arroz. Faço desse. Eu tinha esse pizza lá. Me pede o dia. Só agora os pedidos. Quanto desse food que nem sempre? Olha só, logo dentro do Brasil, a fase disso. Olha aí, guys. Thanks for watching. Anyway, take a review. Please don't forget to subscribe to the video review.